Mas e bem, gente querida. Um bom e abençoado domingo mais uma vez para todos e todas. Hoje vamos falar sobre espiritualidade, mas dentro de uma perspectiva bem subjetiva. Vamos falar sobre a criança, o jovem, a jovem que fomos. Como seria? encontrar com eles. Mas antes da gente começar a nossa conversa, aquele recadinho de sempre. Se você não é inscrito no canal Paz e Bem, se inscreva. Curta, compartilhe em suas redes sociais, né? Presente aquele amigo, aquela amiga que você acha que seria legal conhecer o canal Paz e Bem, né? Esse tema, né? dessa forma você nos ajuda eu coloco também comentário é importante você dar um, o seu comentário a sua apreciação sobre esse nossa essa nossa conversa dessa forma também você nos ajuda não é? e é sempre bom escutar não é? ler feedback de vocês sobre os temas que a gente tem conversado aqui né? Eu leio todos os comentários. Curto todos. Tá bem? E se você puder e quiser, claro, faça a sua assinatura solidária. Tem aqui o linkzinho. Como o canal não tem membresia, a forma de você ajudar na manutenção do canal é fazendo a sua assinatura solidária. Claro, se você puder e quiser. Tá bem? Aqui a programação é sempre gratuita né, e restrita. Para todos. Tá bem? Mas algumas pessoas nos procuram querendo ajudar, colaborar, né? E com isso pagar né, algumas pessoas que trabalham aqui nos bastidores. Editando e colocando os vídeos. Né? Isso é importante. Pois bem, e aos assinantes, aos assinantes, nosso muito obrigado. Gratidão. Dado o recado, agora a conversa. Pois é. Subjetividade, nosso eu. Às vezes a gente, e é muito comum, que diante dos desafios do dia a dia, diante da realidade brutal em que vivemos, a gente reserve muito pouco tempo para nós, para a gente. Né? Sabendo que é parte né, da luta, do compromisso com a transformação, com a classe obreira, trabalhadora, com os nossos sonhos, as nossas utopias sociais a gente ter sempre diante de nós a qualidade né, da, da nossa vida a saúde mental a saúde emocional e claro a saúde espiritual Há muitas pessoas espiritualmente doentes e os sinais próprios dessa doença é o fundamentalismo não é? É o fundamentalismo que nos atravessa, né, particularmente dentro de uma vertente né, neopentecostal, evangélica. Então, isso é algo que a gente precisa ter diante de si: né? esse, esse equilíbrio sempre numa atenção de um lado esse cuidado de si. Do outro, cuidado do outro, cuidado com a sociedade, com as lutas, com os compromissos que a gente tem com a transformação social. Né? Diante desse sistema brutal e bárbaro né? que se coloca e se apresenta dentro da estrutura capitalista. A gente precisa né, ser firme e forte no compromisso com a transformação. E para que possamos né, ter essa dimensão, a gente precisa do cuidado de si. E hoje eu gostaria de colocar de uma forma muito particular esse cuidado de si que tem a ver com essa dimensão, vamos dizer assim, histórica de nós. Dia desses me vi lembrando de um de um conto do Jorge Luiz Borges, né? Borges, sobre um encontro que é um conto fantástico, tá? Do Borges, sobre o um encontro dele com ele mesmo. Ele um homem velho encontrando ele quando jovem e mantendo num banco de praça em Boston essa conversa. Claro que há muita ironia, provocação, há intuições fantásticas não é? dentro da conversa em que ele trava. Com o jovem Borges. E eu fiquei a pensar como é que seria a nossa conversa conosco mesmo, né? com a jovem, com o jovem que fomos. E no jovem, e no, na jovem, também a criança. Se pudéssemos nos encontrar. Dentro do tempo, da idade que temos, a criança, o mais pequeno. Como seria essa conversa? Como seria a conversa de Eduardo com o jovem Eduardo, com a criança que Eduardo um dia foi? É delicioso pensar, mas também assustador há muitas histórias que poderiam que poderíamos conversar, mas também haveria desafios a enfrentar, realidades que tem a ver com as histórias particulares e aquilo que dentro do processo terapêutico a gente enfrenta. A criança ferida, o medo as experiências traumáticas que atravessamos. Como seria a nossa relação diante disso? De repreensão? Seria uma fala de esclarecimento, né? Seria também, e eu acho aqui muito importante, uma acolhida. Um ato misericordioso e compassivo com nós mesmos, com a nossa história. É muito fácil pensar que, se nós tivéssemos a mentalidade que hoje nós temos, talvez, se ali nós estivéssemos, faríamos diferente. Uma das coisas que o processo terapêutico me revelou é que. Sempre. Por mais estranho que possa parecer, aquela resposta que demos no passado, diante de uma situação traumática, difícil, diante de uma situação que nos machucou e nos feriu, ela foi a resposta possível naquele momento naquela situação é muito fácil a gente pensar que se a gente tivesse feito diferente a gente estaria assim o assado diante das escolhas a gente talvez estivesse se se não aquele momento naquele instante foi a resposta possível Dentro daquilo que nós tínhamos, dentro do repertório que nós tínhamos, a resposta possível. E aquela que, na possibilidade da resposta, foi a que fizemos. E ela é completa. Nesse sentido, o processo terapêutico que há, e é importante que a gente possa. Não só se conhecer, mas né, se curar dessas feridas e dessas, desses processos interiores, traumáticos às vezes, que temos em relação ao nosso passado. É não só reconhecer, mas tomar como parte da nossa história e ressignificar. E isso é parte também da espiritualidade. É muito fácil cair na tentação de achar que, dentro do processo da iluminação espiritual em que, está, em, em que estamos né, realizando nessa vida, dentro do caminho que nós estamos fazendo. A gente deva esquecer o nosso passado, a nossa história. A gente precisa antes se esquecer dela. É muito fácil e atentador pensar assim: temos ao longo da história né, homens e mulheres santos e santas que foram pessoas muito pecaminosas na juventude, e que, por conta disso, depois de alcançarem a iluminação, a santificação em vida, esqueceram de todo o passado e se tornaram, por isso, pessoas iluminadas. Muito tentador pensar assim. Bem, eu não... Eu possibilito a ação do Espírito Santo e coloco a ele limite. Mas eu posso dizer que um pouco de consciência que coloco sobre essa realidade da caminhada espiritual da humanidade, a grande maioria, e aí nessa grande maioria estou, é que aquilo que fomos e aquilo que realizamos no passado, na nossa trajetória, por entre erros e acertos, por entre dores e alegrias, traumas, sofrimentos, feridas, isso também me constitui. E de alguma forma faz com que hoje eu seja do jeito que sou. Humano demasiado. Humano, mas diferente em Cristo, incompleto, inconcluso. Porque a vida é sempre uma abertura, uma possibilidade. É uma permanente reinvenção da nossa história, a partir do presente que estamos na perspectiva do futuro que se anuncia. O presente é sempre esse momento fugaz que ligeiro passa em que esse ser com tudo aquilo que nós vivemos, não é? Nos constitui. É muito fácil, não é? Do alto dos 53 anos, pois essa é a idade que eu tenho, colocar e dizer, olhar para aquele menino, para aquele adolescente, para aquele jovem, não é? e falar dos seus erros, das suas mancadas, né? dos seus vacilos, e de se, se arvorar a. Uma imagem do velho sábio né, a dizer sermões e exortar virtudes, arrotando manuais. Ai, os coachs, tem muito coach por aí. Enfim, seria muito fácil dar receitas para esse jovem o que ele devia fazer, o que ele deve fazer. Pessoalmente, particularmente, diante de toda a minha história, não é? tantas vezes vivida, por entre erros e acertos, por entre dores e alegrias, feridas, traumas, sim, mas também momentos maravilhosos, sublimes delícias, tudo isso me constitui. Diante disso, eu tenho uma, uma alegria imensa de ter passado por tudo isso, de ter vivido e à vontade. Se assim tivesse a possibilidade de encontrar o jovem Eduardo, ou a criança, aquele menino Gienzo, <laughs> não é? E asmático da infância em que fui, era abraçar, era dar a ele um abraço. E dizer que estou muito feliz com ele. E isso dá. A uma dimensão da saúde espiritual para nós porque muito das moléstias espirituais das mazelas espirituais em que vivemos é de uma falsa né? realidade de que nós, em que nós estamos de que o caminho da iluminação passa por uma espécie de amnésia, Daquilo que fomos. É como se fosse um marco zero, que a partir daqui, tudo para trás deve ser esquecido, deve ser abominado. Era tempo da minha perdição, em que eu estava sobre a ação do inimigo, e que, de repente, eu era um homem que agora está morto, e que, enfim, Jesus me salvou. É, Jesus nos salva, eu creio. Fato. Mas... Aos que ele salva, não, não pede lavagem cerebral. Somos o que somos, e isso constitui parte da nossa história. E isso é bom e também belo. Integrar e recolocar essas dimensões da nossa vida nos ajuda a nos entender. E isso é também. Viver isso, ter diante de si aquilo que fomos no nosso passado, com tudo que vivemos, é prova de saúde espiritual também. Nesse sentido, a, a terapia, terapêutico, né? a terapia. É emocional, psicológica. Nos ajuda também a desaluviar o meio de campo da nossa trajetória espiritual. Até a gente vive de muita idealização. A gente vive de muita e muito neoplatonismo, sei lá o quê. Não é? Mentiu. A gente vive na nossa condição aqui na nossa dimensão humana. E que bom que somos humanos. Inconclusos, imperfeitos, sabendo que temos um caminho em Cristo Jesus, pelos olhos da fé, no sentido da plena concretização. Sabe Deus quando, não é? Como eu sempre digo, nós temos a eternidade para descobrir. Então fica aqui essa minha reflexão sobre o jovem Borges. Né? Borges se encontrando consigo numa praça em Boston. E de como nesse encontro, o encontro que ele teve isso possa nos ajudar nos possa nos colocar diante, diante do encontro com Deus né? diante da caminhada com ele eu espero que esse vídeo fique legal hoje eu não não usei o programa que eu geralmente uso para editar o vídeo, e aí estou usando um, uma gambiarra aqui, mas eu acho que vai ficar legal. Pelo menos a gente garantir né? o programa do domingo. Bota aí nos comentários se ficou legal, tá? O que, é que vocês acharam desse, desse desse novo aplicativo que eu usei para editar o programa de hoje? Ficou legal? Pois bem. Convido vocês, todos e todas, depois dessa pequena reflexão, a nos acompanhar às 21 horas, aqui no canal Paz e Bem também, em... na nossa oração fim do dia. Venha rezar com a gente, tá bom? 21 horas, de domingo a domingo, oração fim do dia. E deixo para todos e todas, as bênçãos de Deus. Que tenhamos uma semana abençoada. Que o amor de Deus nos una, a alegria de Deus nos inspire, a paz de Deus nos envolva, a coragem de Deus nos sustente. E a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. Conosco habite eternamente. Paz e bem, gente querida. Paz e bem. Um abençoado domingo, uma abençoada semana para todos e todas. Até o próximo domingo. Tchau.